Opa! Superman, me explique onde tu tava, porque tu saiu 7 da manhã e já vai dar 7 da noite. Me diga, Superman, onde era que você estava? Eu fui pra Mossoró, como a gente combinou, fui fazer lá um serviço lá no direto. Quando terminou, me encontrei com um rapaz lá, nos colegas lá de Tibau. Me chamaram, Rita, pra fazer uma matéria com o prefeito. Eu fui, fiquei lá até 2 horas fazendo essa matéria. Deu trabalho, viu? Pense. Sim. Fui. E depois, Superman? Depois me chamaram pra mim comer um churrascozinho pra comemorar, né? Aí eu fui, comemorei, fiquei lá até 3 horas, 3h30 lá. Mas churrasco, conversa vai, conversa vem. Aí o tempo vai passando, ninguém nem vê, nem nota. Superman, e depois disso, do churrasco? Do churrasco, depois das conversas, eu disse, não, vou embora. Aí saí de lá devagarzinho, ia dar 4h30, 5h, saí de lá devagarzinho. Muito buraco na estrada, muito buraco, devagarzinho para não acontecer um acidente. Porque você sabe, né? É melhor chegar tarde e vivo do que cedo no caixão. Eu vim devagarzinho e aqui estou eu. Agora eu não estou entendendo essa sua zoeira aí de Superman. Eu não estou entendendo. Por quê? Não está acreditando em mim? Ronaldo, porque a única pessoa que eu conheço que usa uma cueca por cima da calça é Superman. Meu Jesus do céu.